Amar o que a gente está fazendo, mesmo que a gente não tenha essa premissa, mas a necessidade faz o amor nascer e a gente pode construir coisas maravilhosas com ela. Boa sorte a todos aqui, me desejem sorte no Madison Square Garden, dia 15 de setembro, eu vou assinar meu nome num lugar muito especial, e que o Brasil continue me carregando com as suas mãos maravilhosas. Espero que vocês se divertindo, Miami! Thank you! Come on!